Marte, família Bela Azul, que diz, ou seja, planeta Belo. Ah, eu vou ter que ir lá buscar um som aqui. Quero dar base para eles andarem aqui. Tarde, gente, tarde. Violácea da Cris, que eu fui no ensaio e voltei pra fazer. Eu só achando o parafuso ideal. O meu parafuso ideal. Demora. Ideal. Só aí mesmo. É. Tonquinho de café. Ai. Me deu frio. Gelada, assim, de defunto. Deixa eu entrar num lugar que não podia entrar, né? Tô na gretinha de um pro outro, tem que botar maior. Tem uma base que eu preciso prender, que aí tem outras aqui. Tem uma frente aqui, ó, que eu preciso que ela venha pra cá, ó. Por isso que eu fiz ali. E aí tem outra frente aqui que eu preciso que ela suba pra cá. Então eu tô botando, fazendo duas bases pra que ela fique acoplada aqui, que ela venha pra cá. No próximo logo, né? Logo. Isso porque eu não quero tirar ele dessa jangadinha. Só porque a jangadinha é novinha. Aí não vejo necessidade, mas como a dona Cris quer que plante, entendeu, né, gente? Faniquito? Né, Paulo? Fogo naquele lugar? Ih.
Eu não quero mexer com a estrutura dela. O cara me manda pra aquele lugar. Para, Pandora. Depois você fica com falta de ar. Aqui o trânsito das abelhinhas volte e meia, passa e arruma aqui. Não é isso mesmo? Tá com fogo naquele lugar, não tá? Aí eu tenho que me virar, né? Aí agora eu vou fazer substrato para ela. Mas aí como eu falei que eu iria ensinar a fazer substrato, vamos devagarzinho, como eu falei, eu tô com suspeita de Covid, com a dor de cabecinha muito chata, meio mole. Mole. E assim. Aí eu vou ali pegar. Os insumos para que eu possa fazer esse substrato. Querendo achar minha bandeja que tá lá. Aí eu vou ali lá no cuidado, e volto 2 segundinhos, tá? É que eu não queria fazer aqui porque eu tenho colocado. Se bem que quando eu boto isso aqui vai ser muito melhor, né? Tá, eu vou lá buscar. Podemos tirar uma foto lá no Plume. Daí a gente faz um sucesso imaginado. É só a gente postar. Pronto, foto pronta. Só que de mentira. Olha a foto que eu fiz com minha mão. Podemos reutilizar as fotos. Com licença, me foram pra dentro. Já fiz um monte de fotos, olha. O Plume. Podemos deixar fazer várias fotos. Tem que baixar algumas fotos. Não, fotos pra gente fazer. Então eu tenho que refazer várias. Esse daqui é um outro aplicativo que eu tenho.
Cheguei lá e ele falou assim, desce a planta, meio pronto. Esqueci lá. Tô falando que eu tô esquecida? O que que é o caçula da Bela? Fala, o que que houve, o que que houve, o que que houve? Ah, neta? Ela veio aqui já? Já tô acostumada, gente, eles falaram que é minha neta. É minha neta. Ai, você veio aqui? Filhinha querida. Ei, Dani. Filhinha querida. O que ela aprontou? Ó, vou botar aqui no resto. Vou botar aqui pra cá, porque eu não tô achando outra bandeja. E, na verdade tá ali, mas não tá não pra pegar. Isso também vai devagar em tudo. Aí, como é o tal... Ei, Tânia. O tal substrato que eu fico fazendo aqui, que eu falo que é um substrato mais rico. E tem enraizado muito. Eu mostrei pra vocês o resultado. Aí fica todo mundo perguntando como é que faz. Vamos fazer? É, ultimamente eu não tenho... Até porque não tá se achando mais uma macadâmia. Então eu não tô... Tem um tempinho que eu não coloco mais ele aqui dentro do substrato. E aí eu fui lá, busquei. Só que eu acho que vou ter que buscar um pouquinho mais de pino. Porque eu tô meio lenta hoje. Aí vamos usar... Esse aqui é aquele vermiculita. Que você compra. É um substrato para suculenta. É... Ela é de nada. Ó, aqui, se você perceber, ver se eu consigo achatar, que vocês possam ver. Ó, não sei se dá pra ver, né? Tem, aqui dentro já tem casca de arroz carbonizado, tem tufa, como é que é? Tufa. É, tufa, ó, deu um branco na minha cabeça. E tem a vermiculita. Aí, ó, um pacotinho. Aí vamos pegar um de arroz. Aí você comprou alguma coisa? Pede pro Felipe. É que assim, tem que pedir pra ele, porque eu não vejo lá as caixas. Hã? Falou? Você apagou a tia no quarto? Ô filha, vai deixar ela no escuro? Aí você misturou os dois, ó. Hã? Ah, tá. Então. Pede pro Felipe mandar na sua próxima caixa. Mas sem pedir a ele. Porque... Quanto que eu fiz? A tia Dilma tava deitada ali atrás. Eu tirei a tia Dilma. Daí coloquei aqui. Minha foto. Uma borboleta. É a tia Dilma essa daí? É, que tá ali atrás, essa sou eu aqui. Ah. Essa aí, ó, então misturei os dois. Agora deixa a mamãe explicar aqui. A vermiculita e a casca de arroz carbonizado. Isso aqui, estão usando para plantar as mudinhas. Essas duas misturas aqui, ó. Tá vendo? Ufa, isso mesmo. Deu um trem na cabeça, menino, que é isso? Ah, eu peguei um pequenininho. Ah, não tô falando com você que eu tô sonsa hoje? Vou lá, que eu aproveito e pego a... Esse aqui é o pequeno, tá vendo? Tem que ser o grandão. Eu trouxe um pequeno. Aí aqui tem pinos, tem umas casquinhas de... Sansão de campo. Sansão. É. Sansão de campo. Umas lasquinhas, né? Mãe, essa é uma. Não tem que não mais.
Agora deixa a mamãezinha fazer. Ó. É, vou ali pegar o outro que eu esqueci. Pegar a planta do Felipe lá. Espera só um pouquinho. Não é que eu esqueci. Eu peguei um pequeno. Se um ser esquecer, então desconto. Aí, ó, esse aqui seria outra metade, né? Pra completar um saco grande. Até trouxe um pouquinho mais, que se precisar, tem que ir lá de novo, né? Olha lá. Aí a gente mistura. E aqui fez o tal do substrato que eu tenho usado agora, ó. Vendo? Um pacotinho de cada coisa. E agora entra a brita, pedrinha de rio. Eu vou usar a brita. Que seria um saquinho também. Aí misture nele. Você bota um saquinho de cada coisa. Ah, Bela, e o esfagno? Aí você sabe por que eu tenho que usar o esfagno? Porque é ele que faz formar as micorizas, né? Aquele musguinho verde que é alimento para raiz. Geralmente eu pego o esfagno com... Tem que furar. É... O esfagno com invicto, né? Que eu uso aqui muito. Deixa eu pegar lá. Se tiver, pronto. Se não tiver, vai aquele ali mesmo. Por isso que eu trouxe. Para usar o esfagno, eu preciso picar e desfiar. Como ele tá úmido, ó, com invicto, aí eu vou picar assim. Aí separa ele, não deixa misturado não, porque além de estar já o adubo, né? É o que faz a formação daquele verdinho que nutre, que é a micorriza que nutre as raízes, né?
Aí quando a gente não coloca o esfagno, não faz essa formação tão rápida e fica aquele negócio seco. Entendeu? Focaliza melhor. A gente focalizar melhor onde? Mas só dá pra ser assim, gente. Eu faço a filmagem sozinha. Não era nem pra eu estar aqui. Eu vou estar lá de cama. Tá bom. Infelizmente não tem como focalizar melhor. Tá tão ruim assim? Na verdade, esse material é muito escuro, né? Então tem luz até demais. Eu pico tudinho. E desfio ele. Agora não dá para tirar o esfagno do substrato. Aí, quanto mais úmida a região, mais brita vocês colocam misturado ao... Então, é que eu não consigo entender. Eu quero focar o quê? Acho que tá bom. Tem como melhorar isso aqui. Até porque eu faço sozinha, né? Aí horas eu faço com uma pedrinha de rio, porque eu não acho, ó, a brita. Menina, tu fez uma pergunta aí que eu não sei te responder. Eu nunca troquei. Filipinho já tá bom, gente. Eu nunca troquei o substrato da Wanda. Entendeu? Aí se você achar que não tá com muita drenagem, você pode botar brita, um pouquinho mais de pinos. Mas pra mim aqui tá o... certinho, tá um pouquinho maior assim para melhorar a drenagem. Pra mim aqui tá ótimo. Então é esse tipo de substrato que eu tenho usado agora, que o pessoal tá perguntando, mas eu ia fazer, entendeu? Respondida aí a pergunta do substrato. Agora a planta da Cris foi abduzida de novo. Jesus! Onde eu enfiei a danada? Essa planta da Cris, não sei não, hein? Ali. Aí aqui, ó. Que eu sempre boto aqui em cima, vocês têm uma visão melhor. Entendeu? Eu tava fazendo substrato. Não dá pra levantar o negócio e ficar aqui em cima. E aí agora eu vou colocar o substrato. Aqui eu botaria mais pedrinha. Também. Vou pegar daquele ali. Completei ali. Completar aqui. Vou pegar aquele restinho que eu trouxe. Na hora que eu fui lá buscar, eu vou botar aqui dentro do substrato. E aí é esse substrato aqui que tem dado aquele resultado, que você viu o sapatinho, vocês viram outras coisas. Não quer?
deixa eu falar, Fátima. Eu não tô me sentindo muito bem. Outro dia eu pego e faço uma outra pra vocês, tá? É que agora não é só o Felipe, eu também. Então, outro dia eu faço uma livezinha melhor. Tá bom? Aí eu falo tudo, a cabeça doendo muito. Hoje tá meio baqueadinha. Não sei o que eu falei, não sei como é que eu tô aqui em pé. Tá vendo? E aí eu fiz o quê? Essa guia aqui, ó, ela tem essa partezinha. Essa outra aqui, ó, frente, ela tem essa partezinha. Então foi assim que eu consegui fazer pra Cris, uma acoplada aqui. Tem que falar com o Felipe, amor. É ele que faz a venda, aí na hora que pegar, porque já tirou um monte de lá, eu já vi, vendeu essas violas quase todas. Deixa eu completar aqui debaixo da jangadinha. Já tô, mãe. Tudo. E aí ficou plantadinho. Tá vendo? Vou botar a plaquinha agora. Dani, fala com o Felipe se tiver alguma casa. Ele não já mandou, né? Porque a Jadlog estava ali agora, na hora que eu fui pra lá. Se não já foi, pede pra ele pegar a plaquinha aqui. Muitas vezes eu aviso ele, aí ele esquece. Aí eu acabo brigando com ele. Eu falei, como? Vocês também? Uma falta de carinho comigo? Hoje tá dando pra fazer muita coisa, não. Tá esquentando cabeça por nada, não quê? Obrigada. Eu tô meio devagarzinho aqui. Brincando com as orquídeas também, porque eu já tô cansada daquela vida. Fih, a Daniela Silva tem caixa? Tem, ela até perguntou pra mim agora se podia colocar a plaquinha sua. É, na porque... Na que eu dela. É. Eu vou pegar lá. Mas aí você bota as plaquinhas lá, a plaquetinha lá e ela bota lá. Tá? Hoje eu não tô muito boa pra muita coisa. Devagarzinho. Então. Aí eu vou mandar e você coloca aí. Ai, Felipe comprou uns parafusos que nem engarra o negócio direito. Agora foi. Vou botar galvão aqui. Pra não esquecer. Não, ele torra pra outra pessoa. Aí, é ó pra minha cabeça, né? A Inês tava falando que queria uma. Aqui, Inês. Pode ser essa? Você já falou com ele? Ó, eu tenho aqui também, ó. Frente aqui, frente aqui. Pode? Tô... Tô tomando todos os remédios, gente.
Hoje até tomei o Anitta. Só não tô tomando aquele sulfato de não sei o que que Rafael tomou. Já me mandou a receita. Chica. Tô devagarzinho. Para com isso, Rai. Para com isso, Rayane. Não sei, mas é uma brincadeira que não se fala. Não tô falando que você tá brigando com ela. Só tô pedindo pra você não ficar falando isso. Ai, tô te pedindo, para. É que o Filipinho tava, gente. E a bagaceira andou. A fila anda. Mãe, posso trocar de roupa? Deve, né? Você tá de uniforme. Onde eu enfiei? Ai, olha só, ela vai mexer em tudo. Não fica atrapalhando a limpeza aí, hein? Esse aqui não tem raiz, ó. Aí facilitou pra mim. Vou arrancar o... Se eu conseguir. A força tá pouca aqui também. Eu ia colocar uma calça. Tô no alarme, para. Fih, a Inês Biela pediu uma dessa. É, que essa daqui, ó, é de lá também, que eu peguei. Tá, pode ir. Aí essa daqui, porque eu gostei dessa que tem duas frentes. Essa também tem duas frentes. Tá, ela quer uma dessa? Ela falou que queria. Vê aí, confirma. Confirma aí pra mim. Eu não sou boa nisso, não. Melhor você falar com ela até antes de eu perguntar, vai. Ela nem perguntou o preço. É verdade. Atrapalha tanto. Um pezinho pra fora, que esse aqui vai pro substrato e esse vem pra cima. Aí fica de boa. Não dificulta tanto.
Agora vem o substrato. Eu vou ali pegar um pouquinho mais de brita. Eu tô agoniada. Tem que pegar um pouquinho mais de brita. Só um pouquinho, só um pouquinho. A jangadinha, ela tá novinha, como se eu fosse pegar e colocar um tronquinho. Então, vou aproveitar ela. Eu não queria mexer na base, entendeu? Porque a base dela tá bem, são mudinhas, violácea sente muito. Eu fiz essa opção de não mexer. Projetos de parafuso. Eu gosto desse maiorzinho. Tem uns tão pequenos. A gente foi lá no Calimã. Eu e Rai fomos separando os parafusinhos, estavam todos misturados aqui. Para isso eu tenho que ir lá comprar as gavetinhas para colocá-los. Produção no Face. Tá, para mandar a foto. Pode mandar no Messenger.
a foto. Não é melhor? Você mandar no message? Eu vejo. Neuza, card. Trouxinha. Aí eu vou botar o nome da Inês aqui. Aí, se ela não for ficar, depois ela fala com o Felipe, depois ele bota pra vender de noite. Também. Ó, uma frente pra cá e a outra pra cá. Aí ela tem espaço aqui pra crescer e tem espaço pro tronquinho. Ele levou outro. Sem espaço. Agora eu vou dar um jeito aqui nesse substrato que eu botei ali pra ver se eu consigo fazer mais uma coisa. Se bem que eu vou tirando os que estão aqui do meu lado, vai adiantar. Essa aqui é uma Cattleya Mariara. E eu falei que eu vou fazer uma coleção de Cattleyas pra mim. Aí eu escolhi uma pra mim. Uma, duas, três frentes. Você aperta o potinho. Ó, o que eu falei aquele dia lá no grupo sobre a macadâmia. Ela não enraiza lá pra dentro. Só pura. Ó, tá vendo? Vamos tirar um nó. Por isso que eu não gosto de fazer aqui, porque acontece isso, entendeu? É desgastante. Ó. E aí, como tem várias frentes, eu vou fazer a opção de plantar no meio. Legal. Feriado é bom, né? Aí coloquei o substrato lá. E aí eu vou colocar ela centralizada no meio, que ela tenha dois dedos e dois dedos, para que ela desenvolva nesse vaso. Pode ver que não é, é uma cattleya grande, mas não necessita ficar num troço muito grande. Calma, daqui a pouco você pega habilidade com elas. É porque eu nasci e criada dentro de uma oficina, então pra mim é fácil mexer com ferramentas, entendeu? Sempre gostei. Mas nem todos têm a habilidade que eu tenho. Né? Essa aqui tem pra venda lá no Felipe também. Eu saí roubando ontem umas cattleyas. Ah, eu tenho que fazer uma coisa antes que eu comece a dar PT. E aí eu não faço. Ó, prendi ela, ó. Eu só completo com substrato. Aí a gente vai ver com esse tipo de substrato o enraizamento que vem para baixo.
completa as laterais. Rai, não fica com ponduragem não. O que você não quiser, o que você não der mais em você, passa pra frente. Tá? A gente tem que ajudar o próximo. Sempre. Eu sei que você... Ah, eu dou mesmo. Ela doa tudinho, que ela não usa mais. É porque tá deixando dentro do guarda-roupa, que não usa, e fica lá mofando. Aí, Cristina. Ó. Aí, quando você forem colocar a coxinha, ó, dá uma apertadinha, gente, ó. Dá uma apertadinha, joga um pouquinho de substrato assim, ó. Que ela fique úmida e que saia a adubação, entendeu? Muitas vezes vocês colocam por cima pendurado, que não tem o contato da água. É ruim, muito ruim. Ei, Wagner. Agora eu já arrumei mais um orquidário. Agora eu já arrumei um lugar para elas. Ei, Lúcia. Porque assim, aquilo ali é só macadâmia. Ela não afunda. Ela não enraiza. Não sei se é o pH. Eu não sei o porquê. Mas eu não gosto, eu tenho observado isso, até comentei no grupo. Eu comentei no grupo esses dias da macadâmia. Aí eu até falei com eles, eu iria mostrar, mas esse negócio do que fiquei meio enrolada. Ela não afunda. Deixa eu ver se tem outra cataleia aqui. Só com macadâmia. A raiz não entra. Aí foi colocado, já fizeram a experiência até de ser colocado com vaso transparente, né? Aí o vaso transparente também não... Ela não aprofundou. E... comentei isso no grupo e agora eu tava mostrando isso. Ah, chegou a casinha do velho. Gostei. É, que eu ia falar. Eu queria, ela, acho que ela não quis, né? Não. Ah, tá ali. Ah, mas agora eu levo pra lá, você vende na live. Por isso que eu não gosto de fazer aqui na live. Plantei. Ai, meu Deus. Espera aí, gente. Esqueci. Tô falando que eu não tô boa. Pega alguns pouquinhos. Pega ele pra mim. Deixa eu pegar aqui pra você. Aí, Dani, as suas duas plaquinhas já estão indo. Tô muito cagada hoje. Tá, esse é o maior? Não. Não, quero o maior. Quero o maior. Você pega os maiores pra mim? E eu queria também os tronquinhos. É, porque acabou aqui também. Aqui, ó. Também é uma macadâmia, tá vendo? Ó. Mas aqui ainda tem pinos. Aí toda vez que você for replantar, gente, olha isso aqui, ó. Tá enterrado. Vocês desenterrem. Ah, tava ali. Tá.
desenterre os zomas e bulbos, olha lá. Tá vendo? E vem cá, mede. E tem que sobrar, tem que ter dois dedos ainda para que ela desenvolva os dois anos aqui. O uso de vaso muito grande acaba fazendo a sua orquídea andar para trás. Então não é legal. Esqueci da planta dele. É doido. Magic. Ups. Completou. Aqui vai depender desse monte de raiz. Eu não vou nem mexer com óleo brotão que tá vindo. Vem floração nesse bordo. Prendeu, encostou no fundinho do vaso, ó. Na borda do vaso, perdão. Aí você passa dois pauzinhos. É mesmo, isso é maior. Esse é o M. Essa é ela. Aí travou uma, agora vamos travar a outra. Nunca passa o pauzinho, ó. Olá, Rafa. Trouxe os protetores? Ó, tá vendo o bulbo aqui? O broto novo, nunca passe nada em cima deles, porque senão pode quebrar. E evite até encostar. E muitas vezes ele quebra no pé à frente da planta, né? Limpando aqui só um pedacinho de exame, tá cheio de raiz. A raiz sufoca elas também. Você não vê as valquerianas? Ei, pequena! Eu agradeço. Apesar de parecer um substrato que é meio, você olha assim, parece terra, mas a drenagem dele é muito boa. Aqueles montes de aquele montoeira de cataceto ali, foi plantada toda nesse substrato. Agora um trouxinho, já que ele traga pra mim.
casa do velho chegou. A casa do velho. Ó. Já que esse tapete você consegue tirar e saculejar, ele só tá dobradinho. Senão não tira. Ah, entendi. Porque assim, eles passam demais. Aí, vontade de passar o cadeado aí e deixar fechado. Nossa, que raiva. Tenso. Aí um borotão vindo aqui, ó. Que as trouxinhas tem aqui, que a preguiça vai gritar pra trazer e não vai usar as que estão. Cadê a Uri, hein? Aqui tudo pra Uri, ó. Aqui. Ganhei duas bandas e não sabia. Ai, vem racha. Hã? Então, é que toda hora fica assim. Tô com frio, tô com calor, tô com frio, tô com calor, tô com frio, tô com calor. Eu boto casaco, tiro casaco, boto casaco. E eu vou aventar, eu esqueci de colocar. Tô que nem Karate Kids. Bota casaco, tira casaco, bota casaco, tira casaco. Louca. E eu perdi a tesoura. Doideira. Ei, Cineide. Esses coraçãozinhos não estão aparecendo a carinha da pessoa que tá mandando. Que raiva. Pra mim não aparece, sabia? Muitas vezes não aparece os coraçãozinhos, as coisas que sobem ali. Eu vejo, tipo assim, vocês mandam pra Felipe na live dele. Aí eu consigo ver na minha, quando eu tô vendo no meu celular, não no que tá fazendo a live. Ah, raiva. Eu fiquei com uma raiva disso. Fih! Pronto. Tira casaco, bota casaco, tira casaco. Será que não pega? Não dá pra falar. Pega uma cestinha ali, porque tem o da Cris, tem esse e tem aquela ali, ó. Não, você vai e volta e deixa aqui, aí eu não tenho nem espaço pra mim, quanto mais pra Zú. Esse aqui é pra Aurim. Eu vou juntando aqui, eu esqueço de mandar pra ela. Agora que eu peguei ali, vi. Não sei se ela quer também mais, né? Aurí, você tá aí? Sim. Ó. É sua, né? É, zoiudo. Só pra saber. Só pra saber. Como é que é o nome dela? Já esqueci. Mariana. Mariana. É Marie. Marie.
Mari. Porque eu fui na internet, tava Marie. Você viu? Já viu? Nem me deu confiança. Nem me deu confiança. Eu fui ver a flor que era, né? Aí eu falei, será que escreveram errado? Mariaga. Lembrei das meninas do... Elas não falaram comigo. Fiquei chateada. Eu queria os catar certo. Pensei que ela fosse me dar um oi. Deixei tanto número de telefone lá. Entendi, né? Boa tarde, Delina. Eu não tinha visto. Maria de Lourdes, Leonilda. As meninas chegando aí. Vamos ver o desenvolvimento com esse substrato. Agora tem uma que eu quero plantar, muito importante também, que eu tinha até esquecido também. Vou ver uma vez. Olha o que eu vou plantar também. Qual seria essa daqui? Quem sabe? Ela é de fácil visão. Sim, a gente consegue detectar rapidinho. Quem vai saber quem é? Me ensina, tem duas para plantar. Você não tem orquídea, seu mentiroso? Mentira, entendi. Eu tô ficando com ele, que a gente se pega assim. Ai, que bom, Rose. Quem sabe qual que é essa? Ó. É uma cateia bifoliar. Tarde. Vamos ver se alguém acerta. Vai, Lu, você? Não, a intermédia é assim, ó, curtinha. Sempre tem esses nozinhos aqui do meio, ó, e bifolial. Mas ela é cutuquinha, ó. Então, qual seria essa cateia aqui? É a Bruno, gente. A Bruno, ela tem a folha assim. Ela é diferente. E as folhas dela, elas são assim. Elas não são retinhas, ó. É muito engraçada. A Bruno, ela tem essa, ó. Eu nunca vi uma toda retinha. Nunca. Bruno. É a Bruno. Agora eu queria que vocês fizessem um favor pra mim. Ah, soltou meu negócio. Agora ferrou. Agora tem que fazer outra. Sem essa base aqui, eu não sou ninguém. Quebrou o parafusinho. Esperou tanto tempo uma base, quebrou o parafuso. Quebrou o parafusinho aqui no meio. Quem tem a Lilian Siqueira aí? Ou Siqueira ali?
tá prestando atenção. Fazer força aqui. Muito ruim pra mim. Deixa eu procurar ali um. Quem pode chamar a Alice Siqueira pra mim? Quem pode chamar? Fala que é urgente pra largar o que ela tá fazendo, que eu tô implorando a presença dela aqui. Não vou ter que atormentar Felipe. Eu falei isso dentro do grupo, mas ninguém prestou atenção. Ganhei. Não consegui. Umas. Me ajuda. Ganhei umas. Gosto vendo você cuidar, a terapia. Quem pode ir lá? Pra mim? Ei, Carlos. Isso aqui é muito ruim, porque eu já me adaptei. Eu giro a planta o tempo todo. Não dá pra tirar. Vê se você consegue tirar esse centro aqui do meio. Ô, senhor. É porque eu quebrou, tá vendo? Ó, meio quebrou. Porque é muito ruim trabalhar sem ele, eu já acostumei tanto. São tantos anos mexendo com ele aí. Tá vendo? Aí tem que bater aí pra tirar. Mas queria tirar as partes de cima primeiro. Toma, tentei furar, mas não deu. Chamou? É. Você tá com seu telefone aí? Manda a Lilian aparecer aqui na live. Estou exigindo a presença dela. Não, tava de furar. É porque vocês verem ao contrário. Entendeu? Você vê um lá. Você. A minha mão direita é essa daqui. Você vê como se fosse girando ao contrário. A visão que vocês têm de mim é espelhada. Tá? Lilian, não, já tá aqui. Fica aí. Não sai daí. Lançaram uma praga excomungada no dia dia das bruxas para minha amiga Lilian. Né, Lilian? Tá vendo como é
que tá virando, tá curando certo, meu amigo? Ó. É, tira todos aí pra mim, por favor. Então, ela foi espraguejada uma maldição do dia das bruxas. Foi ou não foi, Lília? Foi ou não foi? Conta pra mim. Hein? Aí, agora tá rodando o contrário, tá vendo? Hein, Lília? Responde! Você foi espraguejada, filha? Não, não vou baixar o volume, não. Sem a música aí, eu não consegui nem ficar aqui hoje. Tô boa, não. Quem tá me ajudando? Vem, lá. Ui, a Lelê. Agora? Aqui. Eu preciso botar aqui, ó. Não sei se furar aí. E se eu conseguisse furar aí, eu colocaria um parafuso mais grosso. Eu preciso botar aqui, entendeu? Então, segura aqui, deixa eu cavar minha lágrima aqui. Ei, meu amor, a P sumiu, viu? Sumiu. Ela não obedeceu. Jogaram uma praga pra ela. Foi ou não foi? E quem jogou essa praga? Conta pro povo, o povo quer saber. Conta. Anda. Quer que faça? Posso falar? Não, deixa eu fazer. Se você pudesse me ajudar, amor, eu tivesse. Eles têm dois lá. Só umzinho só. E ainda doente. Quem te jogou praga? Conta! O povo quer saber, gente, quem te jogou praga. Ei, Ângela. Fala, fala ali. Quem jogou praga de você? Cris Galvão jogou uma praga, gente, dia das bruxas, pra pobrezinha. Você não tem ideia. Ela foi espraguejada pela Cris Galvão. Dentro daquele grupo. Foi ou não foi, gente? Então, sumiu o quê? O que que sumiu, seu? Fala, fala. Fala pra mim. O que que sumiu? Sumiu o Bruno dela, gente. Amiga, eu sei como você é tão batalhadora, querida. Me defende aí nas N horas. E ela vai pra você. Sua Bruno. Não é que você perdeu, não, tá? Mas aí ela vai pra você. Um painelzinho, o maior carinho do mundo. Obrigado por tudo. Vamos terminar, bichinha. Não chora não, hein? Mas tudo isso é culpa. Aí, tá vendo como é que não dá? Ó? Como é que não faz falta a basinha? Porque eu não tenho um negócio plano. E aí dificulta muito.
Ai, vamos trocar a parafusadeira, que essa aqui tá com a ponta comida. Essa aqui você usou lá. Eu já acostumei com essa minha ponta. Sem base. Não pode, né? Costume. Senão vou desmontar um ventilador lá em cima e botar uma base aí dentro. Retei. Olha, foi tão engraçado, gente, mudando de assunto. A Cris lançou uma praga dentro do grupo lá. Quem falasse numa bagaça lá, queria ser esprajado, que a planta e o vaso ia sumir, que não sei o que, que não sei o que. Daqui a pouco chega assim. Gente, meu Bruno sumiu. Olha, eu acho que ela ficou inconformada. Já era para ter feito uns dias, mas como tô baqueadinha, não deu para vir fazer antes. Aqui, ó, Bruno. Olha lá. Ensinei ele como é que a gente vê o que é um Bruno. Ai, tá muito esquisito sem a base. Não tem altura. Se não der, deixa, amor. Eu vou pegar um ventiladorzinho. Eu faço, eu refaço isso, vai. Eu refaço rápido. É que quebrou essa base. Quebrou o parafuso dentro da base. Passar um mega fixo. É ruim que não dá altura. Eu já acostumei. Ai, e pior que pra eu te dar uma resposta dessa, lesa, não sei. Eu preciso ver a planta. Não tem como eu não ver a planta e te dar um SOS. Entendeu? É. Eu tenho que saber, tenho que fazer umas perguntas. Então precisa postar no grupo ou lá mandar no message. Porque aí eu consigo ver essa planta sua. Aí você vai me falar o que, que você usou. Entendeu? Que ela tá presa, tá vendo? Agora eu vou vir com o megafix. Falo sempre, gente. O médico não vê. Por mais que o paciente seja. O médico seja bom, ele precisa ver o paciente. E a mesma coisa eu faço com as orquídeas. Eu não consigo dar um SOS sem olhar, verificar o que eu tô falando. Entendeu? Infelizmente, eu não consigo. Não consigo. Vou pegar ali o mega. Eu preciso ver a mancha, eu preciso ver o substrato, eu preciso ver várias coisas, o que você usou, entendeu? É, Lúcia. Então, é assim, eu não consigo, gente, vocês me desculpem. Eu poderia vir aqui, eu sei que tem muitos seguidores aí, eu tenho muitos. Eu podia vir aqui e falar assim, ah, coloca cocô de galinha.
nas orquídeas, como diz a Ayane. Muitas iriam colocar o cocô de galinha acreditando em mim. Mas as coisas não são bem assim, desse jeito. Eu não posso falar para você, se eu uso o melhor adubo do mundo aqui, que é esse aqui, ou use esse fungicida que ele vai resolver o seu problema. E muitas vezes não resolve. Aí você vai em cima de quem? De mim? Que eu falei que iria resolver. Agora, como que você vai pegar o melhor adubo do mundo, colocar numa planta que está com substrato podre, vamos dizer, né? Uai, pode. Bom, aqui todo mundo recebe, Elza. Aqui não tem como separar o botão da sem botão. Lília! Quer plaquinha? Quer plaquinha, Lília? Cadê ela? Quer? Esquecendo o esfagno. Tem que fazer o esfagno com o Invicto agora. Bom, deixa isso pra lá. Depois eu dou um jeito. Você sabe? Depois eu dou um jeitinho. Daqui a pouco eu penso. Não tô conseguindo pensar muito. Pois é, o problema é colocar esse parafusinho, entendeu? É mais fácil eu ligar pro Rafael e conseguir outro motorzinho desse que lá tem, do que ficar sofrendo igual você tá sofrendo aí. Eu tinha outro, mas eu joguei fora na mudança. A falei, nunca vai quebrar o meu, né? Quebrou. Rafael consegue pra mim. Pouquinho bolo que eu vou fazer aí, mozinho. Tô meio devagar hoje. Aí. A plaquinha da dona Lilia. É, eu tô vendo escuro o negócio. Meu celular também tá escuro, né? Palhaça eu. Só... Aqui tinha um coraçãozinho, ó. Era uma madeirinha com um coração. Aí ele ficou aparecendo muito.
Roberto, vai cair tudo. Deixa só as maquininhas em cima. Pega essa sacolinha de gancho aqui comigo. Que pouco de um jeito. É que me deu pânico na hora que quebrou. Falei, é um troço. E agora eu vou trabalhar com como? Esses ganchinhos aqui, muitas vezes, eu olho aqui, eu vejo o que tá correto. Mas na sua casa não fica a posição, ó. Aí você tem que refurar. Claro que você tem um maridão, né? Aquele, né? Faz tudo pra você. Não vou falar muito não, porque senão depois elas vão querer. Maridão. E aí? Voa lá. Espero que você goste. A Bruna fugiu. Entraram na casa dela e roubaram a Bruna dela. Mas ela ficou numa tristeza, que até eu fiquei triste por ela. Ai, gente, que pecado. Trabalha tanto, ela compra as coisinhas dela com tanta honestidade, carinho, sabe? Bem pra roubar a plantinha dela. Ah, pode fazer isso. Deixa eu botar minha bichinha aqui, que é, sabe, nem que não rode, vamos botar aqui. Não precisa agradecer não, boba. Sem agradecimentos. Agora eu vou com o que eu ganhei. Olha o que eu ganhei. Adivinha quem me deu? Adivinha quem me deu? Já me deu muito tempo, né? Vou buscar agora. Aqui, ó. É meio que exagero. Na natureza, isso aqui é o reservatório dele de água, de nutrientes. Ele lança esse monte de raiz para que tenha essa umidade e ele não venha a ficar murcho. Mexi. E um cataceto. Mas é roubaram mesmo, gente. Não tô mentindo, não. Aí como plantar ele, né? Tirar esse sequinho. Ó. Deixei um pouquinho. Esse vasinho aqui é show de bola, porque eu até me adaptei, até prender os pauzinhos. A gente planta o cataceto no meio. O cataceto, ele tem hora que ele dá cubo novo na traseira, na frente, eles são assim. Eu já vi uma haste grossa, mas igual a essa aqui, eu tô achando estranho, ó. Bem grossa. Grosso. Aí passei um pra lá, agora eu venho com a outra pra cá. Gente, é de verdade. É brincadeira o negócio da coisa, porque, na verdade, o que aconteceu? A Cris lançou uma praga dentro do grupo. Não sei o que do caldeirão. Não consigo lembrar as palavras que ela falou. Brincando. Aí daqui a pouco vem ali. Falando que o bumbum dela sumiu pra praga do quê? Tudo uma brincadeira, gente. Eu dei tudo. Ah, não, trem é grosso, Rafael, trem é grosso.
Trem do Roma é grosso. Eu tô pra ele hoje. Eu sei que ela lançou a praga dela brincando. Aí depois de tarde ela falou: ah, Cris, o meu Bruno sumiu, foi sua praga. O mesmo substrato. Tinha brita ali. Tá vendo como é que eu boto muito mais brita ainda? Esse vaso aqui, ele é show de bola. Tá certo, ele precisa um pouquinho mais de brita, hein? Aquele substrato com um pouco mais. Esse aqui são pedrinhas de rio. Desse outro que eu já tinha pronto aqui. Mas eu resolvi fazer o outro. Porque é importante tirar o excesso e deixar ele livre. Trouxinha. Aí tá plantadinho. Ó. Tá vendo? Todo pra fora, ó. Isso que é importante. Muitas vezes vocês têm dificuldade de como plantar uma super torceira dessa, né? Tem frente para tudo quanto é lado, ó. Uma, duas, três, quatro. Isso? Uma, duas, três, ó, eu contando errado. Três, quatro, e aqui por dentro ainda tem duas, ó. Lógico, o barro diz assim. Essa é a Ancleo. Eu tenho a Nick na gata. Não tenho a Ancleo. Deixa eu soltar ela.
a força também não tá legal. O corpo tá meio mole. O couro tá aqui melhor. Uma planta dessa pede o quê? Que tipo de plantio? Vou pensar. Hoje estou fazendo vocês pensar. Tá para fora, não adianta que vai secar mesmo. Que tipo de plantio que uma planta dessa precisa? Tem quantas frentes? 5 fora de lá de dentro. Vai pensando ali quanto eu vou ali. Aí já volto. Olha aí pegando negócio. Um kit de cachepô, bolacha. Se eu colocasse uma bolacha, as frentes daqui iriam subir e as daqui iriam trepar para cima dela. Então, bolacha descartada, descartado aí a bolacha que não dá para botar no painel. Ele é muito grande, vai ter uma certa dificuldade. Os brotos de baixo, elas irão sobrepor os de cima, sufocando, como acontece nos outros. Trouxe um kit de coisa de cachepô, que o Naldo faz para mim. E a gente vai escolher como é que se escolhe o cachepô. O pequenininho não é, né? É óbvio. Essezinho também, nós tiramos o vaso, ó, tamanho do vaso, não é isso? Não é. Aí a gente começa a experimentar esse e o de baixo. O ideal é que cada lado tenha 2 dedinhos de distância, para que ela fique bem. Tá vendo, ó?
se a gente baixar ela, ó, ela vai ficar, tá vendo? Ela fica em cima da borda, então já vai ter menos tempo aqui. De novo. E aí eu coloco dentro desse grandão. E aí você observa o quê? Que ele também fica até grandão, não fica, ó. Bem grande. Como ele é fundo, vai botar muito substrato. Eu posso matar a minha orquídea. Porque diz muito substrato. Aí tem a opção da jangadinha aqui, ó. Eu abri, ó, também ficaria legal, ó. Tá vendo? Mas adoro, eu amo plantar assim. As minhas catraias grandes eu faço assim. As minhas. Vocês viram que ela ficava igual a piscina lá dentro, não viram? E agora preste atenção. Ó. Que vocês acharam? Eu achei que tem que tirar mais uma paletinha. Suzana. Que muitas vezes acaba com as nossas orquídeas é o excesso de substrato e o tipo de substrato que vocês usam. É uma baita de uma torceira, no qual não requer tanta substrato. Porque na nossa casa a gente molha mais, cuida mais. Vou tirar aqui, eu não vou cortar todas as raízes, porque eu vou esperar. Agora vem a exploração dela. Aí cortei na altura. Aí a gente mede dois dedos, dois dedos e dois dedos. Tá vendo? Quando eu botei naquele cachepô altão, logo vocês gritaram, tá grande, não foi isso? Já não é tão grande. Olha aqui, ó, a distancinha. Mas se eu deixasse daquele jeito, ficaria imenso, né? Muitas vezes a gente olha o kit daquele bichinho ali que o Felipe vende e fala assim, não, aquele grandão a gente não quer, não. Isso, Angelica. Isso mesmo. E muitas vezes a gente acaba com nossos orquídeas. Pode ser excesso de coisa, né? Excesso de adubo, excesso de água, excesso de fungicida. A planta nem tá com um fungo, gente. Vocês querem botar fungicida? Thank you.
é excesso de tudo quanto é coisa que vocês usam. Aí, alguém falou assim, você não vai dividir? Aí você para e pensa assim, quantos anos tem essa planta? Quanto tempo? Por que que ela me encantou? Porque ela é uma doceira. Senão ela seria uma muda. Que vem todos os dias por orquidário para ser vendido. Né? Ou tem um pouquinho mais de palitinho, porque ela é muito pesada. Eu quero que ela se sinta bem firme. Trouxe umas torceiras, eu olhei essa daí, ele falou assim, você tem Ancléo? Eu falei, não, tem um Nick Nagata. Que parecem, né? As pontinhas aqui. Presinha, ó. Pra que ela desenvolva melhor, eu tô acostumado ao substrato. Posso botar o substrato. Também eu posso não colocar o substrato, porque é como se fosse o painel. Entendeu? No painel eu coloco o substrato. Só que ela desenvolve melhor com o substrato. Ela é linda, ela me encantou pelo tamanho. Se eu diminuo, aqui ó, parece que ficou grande, mas olha o bulbo que vem aqui. E são bulbos grandes. Não pode ser assim não, tomado. Mas não pode ser somado assim não. Para e toma, para e toma. Cara, então. Eu tomei aquele dos três, eu consegui ver a sua gente. Manda seu pai te levar no médico. Biótico, você toma assim, não. Hoje eu vou beber, vou parar de tomar antibiótico. Amanhã eu volto. E bebê pega um Uber. Não, falei. Foto de cinto. Ó. Parece que ficou maior aqui, mas não. Porque a Bela. Ó. É assim. As trouxinhas tem um uso. Tem um adubo e o Ceacrópia é outro adubo. Eu uso os dois. Não sei te... Eu uso esse. Não sei falar assim, não, usa um só, não sei o quê. Mas se você usar o Ceacrópia, ele é um bom adubo. Muito bom adubo, né? Mas eu gosto dessa roxinha, porque quando eu não posso adubar, ela estará adubando pra mim. Entendeu? Até me doeu a cabeça. Ai, ai. Se eu tivesse colocado naquele cachepô altão, deu a sensação do quê? Está imenso, não foi?
Bom, pelo menos eu tive, né? A moita que a bicha é, ó. Você tá vendo como é que eu fiz? E aí, você, mas aí eu vou perder. Vamos fazer um negócio aqui. Lembra os lequinhos? Fechou. A gente faz um leque, ó. É só botar as anilhazinhas. Ou faz um leque ou faz uma... Deixa eu ver se eu tenho caminho. Eu fiz um painelzinho assim pra... Eu botei aquela rodriguésia que tá na casinha, tá no telhado de uma casinha minha. Falta tempo de fazer isso. Um painelzinho para fazer. Pode botar um, pode botar dois. Nossa, soltou lá de cima. Seu Felipe botando da cara dele. Olha como é que escureceu. Vou até chamar ele. Vou botar. Pai! Filho! Tô boa de subir. Levantei que eu baixei demais hoje. Eu tô ruim de subir. Oi! Não é que eu bati o braço, já bati umas três vezes. É porque tá no telhado da casinha da abelha. Não tem como trazer pra cá, porque já grudou. Quando for mostrar, tem que mostrar indo lá. Não, é aqui, ó. Ah, e é o contrário, isso. Filipinho passou aqui agora, querendo antibiótico. Você falou pra ele tomar antibiótico. Antibiótico você toma assim não, Luiz Felipe. Primeiro, você tomou uma etapa. Agora só um outro tipo de antibiótico pra se fazer efeito. Não é assim. E tem que saber qual que se toma nesse caso aí de Covid. Aí, quer dizer, ele para de tomar porque bebeu e aí... Lindo, né?
Cheguei a ficar desconcertada. Desculpa, gente. Esses adolescentes são tudo irresponsáveis. Ó, cheguei a ficar suando, que nervoso. E pra que ele quer tomar antibiótico? Não é assim não, Felipe, é o contrário. Pra que ele quer tomar antibiótico? Ele tá sentindo o quê? Só é caso de febre, ele não tem febre mais. Ele é no médico, Felipe? Não acha melhor, não? Tem plano, tem tudo, né, gente? Me desculpa. Pronto, eu vou fazendo DR. Em plena live. Só eu mesma. É, simbídio, que eu saiba, é de terra, só que eu não posso te ajudar, porque eu não planto simbídio. Quem pode ajudar a gente? Arrou o negócio aqui. Quem planta simbídio? Eu sei que é com terra, com substrato, mas os meus nunca foram pra frente. Ê, Pandora! Que roncaiada é essa? Então, é de complicado eu te ensinar uma coisa que eu não faço, né? Eu prefiro passar a vez. Quando me perguntam, eu falo assim, vamos perguntar não sei quem lá dentro do grupo, né? Porque, por exemplo, ali ela sabe. Tem o quê? Nós dois, né? Ele tem que tomar, sabe o quê? Agora, a vitamina. Pega a receita. Vitamina zinco. Rafael te mandou a receita? Atendimento para Covid é rápido. É, vai lá numa coisa. Ele já pode fazer o exame, já tem 8 dias. Não vou enfiar mais 3 remédios na goela dele sem ele. Desculpa aí a briga aqui no meio da loja. Parece que eu tenho que cutucar ele, porque pai tem que fazer. Isso aqui é uma intermédia, ó. Vamos tirar esse trem seco. As intermédias, elas necessitam de umidade na raiz. Se você não dá a umidade necessária para ela, sabe o que ela faz? Espétula toda, ela se contorce toda e cai todas as pétalas, vê? Todas as folhas. Ai, eu já fiquei meio perturbada. Tudo se aproveita quando você tira as paletinhas. Sempre.
É que a Valkyriana, ela gosta de tronquinho. Naquele ou acoplado. O acoplado tem ficado muito bem. E... levanta o braço assim e coloca ela. Ó, vou eu bater na luz. Olha onde ele botou, Senhor Cristo Jesus. Achei de novo, ó. Tá fininho aqui, ó, pra não vazar o substrato. Deu para entender? Tipo uma valqueriana que eu fiz ali há uns tempos atrás.
Foi abduzida. O que a Rai tá aprontando aí, gente? Espalhou tudo. Credo. Ai, cheio. Ele pegou, né? Parei agora. Oh, minha amiga. Se soubesse como eu tô hoje, você nem estaria falando isso. Mas tá bom. Gente, obrigada pela companhia. Eu vou resolver ali com o Filipinho. Vou lá ver se eu tô com Covid, se ele tá com Covid. Beijo grande. Obrigada. Desculpa aí, Elizabeth. É realmente hoje... Tem que estar muda, minha, porque você não consegue nem respirar, quanto mais ficar falando, né? As pessoas são muito ingratas. Muitas vezes eles não sabem o que está acontecendo lá de cá da tela, né? E acha que o mundo é só o dele. Não é. É o nosso. Aqui, o Filipinho está com Covid, ele talvez tenha me passado. Muito legal. Desculpa aí. Entendeu? Infelizmente, trabalhar, plantar e ficar lendo não rola. É o meu trabalho diário. Que não, agora aqui eu tava passando tempo mesmo, mas agora eu fiquei tão preocupado com o Filipim que eu vou lá ver o que tem. Vou acabar fazendo esse teste logo também pra ver se passa isso logo. Bom, gente, beijinho, obrigada. Desculpa qualquer coisa.